viado. O pessoal indo tudo rezar agora, o tamanho da fila, viado. Pessoal, entrando no templo agora, que nos deram 400 ienes lá. É, pessoal, tá, ó, sei lá, uns 5 anos já fazendo essa reforma aqui e nunca acaba, pai. Ah, tá mó tempo aqui, ó. Reformando, né? Isso é dos termos mais antigos aqui do Japão, né? Liga só. A batalha tinha pegado fogo, né? Aí eles, tipo, reconstruíram conforme era antigamente, né? Os termos mais antigos do Japão e os mais visitados aqui, né? Os mais famosos do Japão, né? Já o próprio nome já diz, né? Que nos derá, né? Do templo da água que purifica, né? Vamos ver se dá pra subir. Tem uma cachoeira lá e vamos que vamos. Rapaziada, que doideira, ó. Floresta o bagulho. Vê até os centro de Kyoto lá e aqui o Zderá, né? É reforma. Da hora que no outono, na primavera, fica bem bonito aqui, né? As árvores ficam tudo sakural, fica bem vermelhinho, né? Da hora aqui. Tá meio estourado aqui, mas não tá dando. O tempo hoje não tá muito ajudando, né? Tô meio zoadão, vocês estão podendo ver pela minha cara, né? Mais que o normal, mas vamos tentar fazer umas filmagens da hora pra vocês. Rapaziada, já saí dali da fonte, né? Como tinha falado, esse é o templo da água, né? Água que purifica. E ali tem três cachoeiros ali, né? A água sai da cachoeira, né? Cada um desses tem um significado, né? Pra fortuna, pra amor, felicidade, né? Aí, tipo, você não pode pegar dos três, é, né? Porque senão é como você fosse ganancioso, né? Eu peguei ali do meio, ali foi. Não sei qual que é qual o significado de cada um ali, mas é isso aí, né? Agora eu vou pegar uma plaquinha, né? Que o pessoal geralmente costuma preencher, né? Marcar o que deseja pra esse ano, né? Esse ano que está entrando, né? E também tirar a sorte, né? Se a sorte for ruim, nós amarra ali no negócio, né? Bom, enfim, vou mostrar pra vocês chegando ali, bora. Rapaziada, comprei a plaquinha que queria. Ano do rato, né? Esse ano, 2020. Aqui no Japão leio, né? Ano 2. E lá atrás escreve a mensagem, né? Você deseja, né? Thank you.
ali no Indurali já era. Já, né? Eles colocam essas paradinhas aqui, né? Quatro. Rapaziada, uma pausa pra comer o... Uma pausinha pra comer o dom aqui com carne. Aproveitar que tá meio friozinho, né? Meio gripado também, isso é bom pra comer friozinho. Muito bom, hein? これぜひね、覚えて帰ってください。左手のとこにあった。左手のとこにあった。